galera, estamos dando uma banda hoje aqui no encontro de votos, entramos aí. O bagulho tá cheio de gente, tá lotado, tá bonito, tem muita moto, muita gente aí, muita gente bonita. Aê, galera! Muita gente bonita aí precisando do evento hoje, sul, aqui em Tramandaí. Estamos invadindo o canal do parceiro hoje. Hoje nós vamos invadir o canal do parceiro e nós vamos botar pra fuder o louco hoje. Nós vamos filmar, vamos filmar uns borrachão, vamos filmar a moto, vamos filmar muita gente bonita. Olha aí, falar em moto aí, ó. Aí, ó. Ó. É isso aí, não sei se vai voar essa parte, porque eu tô meio chuco, mas vou deixar pro Sandro ver isso aí. Mas enfim, agora nós vamos mais pra dentro ali pra ver qual é que vai ser. Mas hoje tá bonito, tá grande. Tramandaí sempre oferece esse evento pra nós aí. E a gente tem que prestigiar o evento, né, uma vez por ano. E vamos derreter os pneus, vamos botar giro, vamos fazer a fagulha aparecer. E vamos meter o louco, vamos pra dentro do bagulho. Vamos entrar no inferninho aqui, vamos ver qual é que vai ser, meu. Ô Sandro, tá saindo e depois eu também junto, mas não. Tá? Muita moto, muita gente, muito barulho, muito massa, muita guria bonita. Muito homem feio pra caralho. Homem feio tem pra caralho. Gatinha tem pra caralho. Gatinha tem muito, muita gatinha. Vamos entrar no inferninho aqui, vamos ver qual é que é, vai ser. Normal me perder da gurizada, né? Vai.